Boa tarde, meus amigos. Boa tarde. Gente, hoje é 12 de novembro, né? E tô aqui em casa. Agora eu vim dar uma olhada aqui nas araras, gente. Lá em casa tem umas araras no fundo do quintal lá, comendo pé de manga, né? Mas não dá pra mostrar pra vocês que ela tá lá no alto, no pé de manga. Aqui tinha umas aqui, voou, mas ainda tem um pouco aqui ainda. Mas elas estão escondidas aqui na árvore ali, ó. Olha lá. São muitas, elas estão aqui. Vem. Olha lá naquela gaia lá, ó. Ó o avião passando. Olha. Vai aterrissar. É que o avião, o aeroporto é bem ali, gente. Olha lá. As araras lá na frente, lá no alto, lá, ó. Olha lá. Tá mexendo lá em cima das árvores, ó. Essa tá escondida. Aquele bocuri lá também tem, ó. Ele também tem um bocuri ali. Essa aqui é minha rua, gente. Né? E muita natureza, né? Olha o gato aí. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui. Gente, que é bem tranquilo aqui. Muito legal. Olha lá, naquele bocuri lá tem umas araras também, mas não dá pra vocês verem, não. Olha lá, tá vendo? O rio Araguaia é bem aqui embaixo, aqui, ó, é o rio Araguaia. As araras tá gritando ali. Não vou lá do rio agora, porque aqui o capim cresceu um pouco, gente. É porque é perigoso cobra também, né? Olha o rio Araguaia lá embaixo, lá, ó. Vendo? Lá em casa tem arara no pé de manga. Tem arara lá em casa no pé de manga. Mostrando pra vocês. Eu não tô vendo aqui os papagaio boiadeiro, gente. Só arara. Agora no pé de manga lá em casa eu tô vendo umas araras, mas tá lá no alto. Aqui em casa tudo é natureza, né? O rio Araguaia é bem aqui do outro lado também da rua. E tem muita fruteira também, né? Agora começa a chover também com a chuva. Aí aumenta mais fruta. Aí, ó. As cutias comem também, né, gente? Aí. Goiaba também dá muita goiaba. É. Nossa, a zarara tá bonita ali em cima. Tô vendo a zarara, gente, mas tá. Essa tá indo no alto do pé de manga. Essa tá comendo manga. Essa tá comendo manga. Gente, a zarara é bonita, bonita. Olha lá, mas não dá pra vocês verem, né? Tá. Olha lá, ó. Essa tá comendo manga. Elas estão comendo manga e estão jogando manga no chão, gente. Mas é assim que Deus trabalha. Os pássaros alimentam que tem asa, eles comem as mangas do alto. E cai no chão. Os que não tem asa, por exemplo, igual cuti e outros bichinhos. Aí eles pegam e comem as do chão, que os pássaros derrubam. Os que não tem asa comem as do chão. Olha lá. Gente, a arara tá bonita ali no alto, ó. Olha lá, olha lá, ó. Ela está comendo manga. Vendo? Ela está comendo manga, não vai dar para vocês ir, não, né? Eu estou vendo ela ali em cima, ali, ó. Tem muita arara aí. E aí, para vocês verem, aqui eu já tratei das cutias, põe comida aqui todo dia. A gente trata das cutias aqui, ó. Olha, muita manga no chão aqui, ó, gente. As araras estão no alto lá.
Aí. Aí. Os que não tem asa, comem do chão. Os que tem asa, comem do pé de manga. Do alto. É isso aí. Aqui em casa tá eu, Deus e a natureza. Né? Vou ter que terminar de limpar o quintal também. Nossa, tanto de jaca que tem ali. No alto. No alto tem muita jaca. As araras estão no alto de Ubamanga. São bonitas. Talvez se desse para eu zoom aumentar, deixa eu ver aqui. Não aumenta o zoom. Essa foi um bruinho que ela está comendo manga, gente. Ela nem gritar, ela não quer gritar. Ela está chupando manga, né? Ah, tá fazendo barulho lá. Vamos ver mais furuteiro aqui. Pega o limãozinho aqui. Os pombos do banco estão fazendo barulho ali em cima. É isso aí, gente. Deus, eu e a natureza da minha casa. Não pode usar pra seguir, não. Gente, compartilha e também dê opinião de vocês aí também, né, gente? E convida um amigo, uma amiga pra poder seguir a gente, né? Só colocar meu nome. As araras estão gritando. Aí, ó. Será que elas voam? Aí. Elas estão comendo manga, gente. Olha lá, ó. Elas estão enchendo o bucho delas de manga. São muito bonitas as araras. Olha lá. Não adianta que não vai dar pra vocês verem. Ela tá muito alta. É isso aí. Gente, vamos pro próximo vídeo? Olha lá, vocês estão lá gritando ali. Deus, eu na minha casa e a natureza. Ok? Abraço todo mundo aí. Não tem lá pros que não. É isso aí. Vamos pro próximo vídeo?